meus amigos? Muito bom dia, boa tarde, boa noite a todos vocês. Hoje é domingão, dia 18 de abril de 2021. Eu estou agora, nesse momento, no posto Cursão, na cidade de Rondonópolis, aqui no Mato Grosso. Vocês se recordam que ontem, eu disse para vocês que eu estava na dúvida, né? Se eu ia vir até aqui ou se eu iria ficar ali nas proximidades de Coxim, São Gabriel, Coxim, ali no Sonora. Pois então, ontem eu peguei e decidi então ficar no Sonora. Fiquei no Sonora, levantei hoje de manhã, fiz o que eu tinha que fazer, né? E cheguei aqui no Rondonópolis, era por volta das 8 horas da manhã, nosso horário, 7 no horário deles. Pedi para lavar minhas roupas, fiz tudo que eu tinha que fazer. Limpei meu caminhão, limpei as caixas de cozinha, fiz tudo, né? E agora eu vou terminar de chegar no Cuiabá, tá? Hoje eu não vou mais pra frente não, vou ficar no Cuiabá. E amanhã, se Deus quiser, se nada acontecer no caminho, eu irei terminar de chegar no Sinop. Valeu, um abraço aí, me acompanhe e tudo de bom pra nós. Tudo de bom. Tomar uma aguinha gelada. Meus amigos, agora domingo, agora vai dar, agora no horário de Brasília é 3 horas da tarde, né? Agora aqui vai dar 2 horas. Hoje, como eu disse para vocês, eu irei até o Cuiacuia, se Deus quiser. E depois pernoite, né? Agora esse no posto que eu gosto, esse posto aqui. É uma pena que a firma não abastece aqui com eles. É uma pena, viu, cara? Que eu gosto de parar aqui, viu? Se um dia um de vocês verem algum Marvel parada em um Highline, pode ter certeza, pode ser que seja eu, viu? Embora todo mundo, tem cara que para aí, não é só eu, né? Não é só eu também, né? Muita gente que para aí também, da Marvel, né? Olha o postual do Locatelli. Uma vez na Marona em 2013. Em 2013, é Natal de 2013 pra 2014. Eu fiquei, foi 15 dias parado nesse posto aqui, ó. Esse Locatelli. Mudou tudo da época que era... Pô, cara. Não dava, senão levava. Foda. Então, mudou tudo, cara. Mudou tudo. Eu lembro que uma vez eu vim com uma carga de Nestlé pra descarregar no Assai. No Assai. Eu cheguei, era num dia... Foi no dia 22 pra descarregar no Assai aqui de Rondonópolis. Cheguei lá, apresentei as notas pro cara lá. Pro conferente, ele olhou pra mim e até balançou a cabeça. E disse que essa carga que eu estava carregada era Nestlé, tá? Eles só iam descarregar depois do ano novo. Ou melhor, depois do dia 5 de janeiro do outro ano, que é o ano 2014. Aí eu falei, não acredito, cara.
Aí ele disse, pois é, motor. Aí eu peguei as notas, voltei e fiquei ali no Aldo Locatelli. Naquele tempo, a Marone abacia ali. Marone abacia. Olha, eu fiquei, cara, fiquei do dia 22 até o dia 5 de janeiro parado naquele posto ali. Entendeu? Passei o Natal e o Ano Novo, virada de ano, 2003 para 2014, nesse posto Aldo Locatelli aí. Tá, isso eu me lembro muito bem. Mas tá bom, faz parte, né? Não foi o que você escolheu? Pois então, tá aí. Tá aí agora, né? Mas tá bom. Um calor. Mas é aquela coisa, né, gente? Eu sempre andei com meu caminhão. Sempre. Desde quando eu comecei a viajar na Marone. Desde quando eu comecei lá com eles em 2011. Eu sempre tive as coisas no caminhão. É claro, no começo, quando eu entrei na Marone, eu comecei no baú, né? Naquele tempo lá tinha essa hierarquia, né? O cara primeiro entrava no baú, começava viajando por perto e depois ia subindo. Aí no baú, como eu fazia só Rio, interior de São Paulo, fazia o máximo que eu ia, era viagem de 1000 quilômetros, ia pra Vitória, eu ia pra Montes Claros. Tudo bem, que no baú eu cheguei pro Recife uma vez. Cheguei pro Recife. Aí eu não tinha as coisas no caminhão. O que eu levava era só a roupa de cama mesmo, mais nada, né? Aí depois que passaram pra câmara fria, eu já coloquei televisão, já coloquei inversor, já equipei daquele jeito lá que, sabe? Já tinha notebook, já andava com notebook. Aí por essa razão, né, por ter as coisas no caminhão, por ter o meu conforto, eu consigo até hoje ficar parado nos lugares, né? Assistindo uma televisão, mexendo na internet. Agora que eu comecei com esse negócio de YouTube aí, que eu tô gostando, até que eu tô gostando dessa brincadeira. Aí eu fico editando uns vídeos, leio alguma coisa, assisto alguns canais também que eu gosto. Sei. Agora eu estou iniciando aqui a descida da Serra de São Vicente. Tá bom? Pra quem não conhece essa Serra de São Vicente aqui, chegando no Cuiacuia, tá bom? Chegando no Cuiabá. Essa serra aqui, ela tem 17 quilômetros de extensão, tá? Vocês podem ver, ó, estou iniciando agora a minha descida, tá bom? Cheguei em Rondonópolis hoje de manhã, era por volta das 8h30, 8 horas da manhã, no nosso horário, no horário deles aqui, 7, né? E como eu havia dito ontem para vocês, eu estava pensando ainda se eu iria dormir essa noite a noite de ontem para hoje no Rondonópolis, ou se eu iria dormir antes ali em São Gabriel, Coxim, Sonora. Eu estava na dúvida, né? Aí então ontem à noite eu decidi dormir ali no Sonora, né? Porque é aquilo que eu já disse pra vocês no vídeo anterior. É aquilo que eu disse pra vocês. Graças a Deus eu não preciso correr. Porque a minha carga, o agendamento é só pra terça, né? Então eu tô bem tranquilo. Inclusive hoje eu vou ficar aqui no Cuiabá, se Deus quiser. E amanhã, a hora que eu despertar, aí eu sigo viagem, né? É arriscado amanhã eu sair só depois do almoço do Cuiacuia, viu? É arriscado. É arriscado sair amanhã só depois do almoço para estar chegando amanhã à noite no Sinop. Vamos ver.
Tá bom, meus amigos? Então vamos iniciar. Vamos descer aqui a Serra de São Vicente aqui. Aqui tudo é 50 por hora, viu? Ontem, como eu estava dizendo, ontem eu cheguei, almocei no Campo Grande, fiz umas horas lá. Aí o que que eu fiz mais? Depois que eu almocei lá no Campo Grande, eu fui indo devagarzinho, fui indo, passei São Gabriel. Aí eu passei Coxinha, eu pensei, quer saber de uma coisa? Eu não vou correr para dormir em base de PRF não, até então, porque o horário que eu estarei chegando no Rondonópolis não vai ter lugar, eu vou ter que ir lá para PRF. Então quer saber de uma coisa? Eu vou ficar aqui. Daí eu dormi ali em Sonora, né? Eu dormi em Sonora. Aí eu saí hoje de Sonora, era por volta, acho que é 6:30 da manhã, 8 horas eu tava ali no Rondonópolis já, né? Pedi pra mulher ali lavar minhas roupas, ali tem uma lavanderia ali. Pedi pra mulher lavar minhas roupas, ela lavou, esperei, almocei. Aí eu peguei e tô indo aqui tranquila. Fiz o que eu tinha que fazer, indo bem tranquilo, bem suave. Tem um outro colega da Marvel que tá vindo aí atrás aí, ó. Olha como que eu tô descendo, ó. 2200 giro, ó. Não sei se vai dar pra vocês enxergarem aí, ó. Mas é assim que eu tô descendo. É assim que desce, ó. Ó, sem usar freio, tá? É isso aí. Então é isso aí, pessoal. Tem um colega, como eu estava dizendo, tem um colega que tá vindo aí atrás aí, o carioca. Ele tá vindo tranquilo também, porque a descarga dele é para amanhã aqui no Cuiabá. A dele acho que é para amanhã, mas é aqui no Cuiabá, né? A minha é aqui quase 500 km para frente ainda. Agora são 5:30 da tarde, o horário daqui. Horas que eu tenho saudade do Volvo. Aí tombou algum caminhão tombou aqui, ó. Essas horas que dá um pouco de saudade do FH. Mas é como vocês estão vendo, se souber descer, ó, você não
Só descer tranquilo. O segredo do Scania é você descer tranquilo com ele. Nem aqui, como eu conheço, como eu conheço bem essa serra, abaixei mais uma marcha. Entendeu? Aí sétima aqui, ó, pode ir de boa. Eu não preciso usar freio de serviço. É, quem me acompanha mais tempo no canal sabe, né? Que na estrada o único medo que eu tenho é disso aqui, é de serra. Eu não abuso em serra não, gente. Serra, meu. Quando eu me deparo com uma serra, acabou o homem. Acabou o Flilder. Eu não abuso em serra. Até então, porque a velocidade ideal para descer essa serra, velocidade segura e ideal, é essa velocidade de 45, 50 km por hora, a qual eu estou descendo, como vocês estão vendo. Tá? É para descer assim e ponto final. Mais do que isso, é suicídio. Aí, ó, os colegas, tudo descendo com responsabilidade aí. Tem alguma coisa aí na pista. Ó, cone, isso é acidente. Ó. Deixa eu ver. Ali em cima tombou um caminhão. Aqui não, aqui é desmoronamento. Ah lá, tomba. Ó, ó. Aí, ó. É um bitanque que tombou aí, ó. Essa serra, ela tem 17 km de descida, não é 10, não é 12, não é 13, mas sim 17 km de descida ela tem, tá? A Serra de São Vicente. Ó, de vez em quando eu tenho que dar um toquinho no freio, ó, para manter na faixa azul. Eu posso soltar um pouquinho mais. Então, como eu estava dizendo para os amigos, quando eu me deparo com uma serra, meu amigo, acabou o homem. Eu não tenho vergonha de falar, eu falo isso para todo mundo. Mas é só a serra que eu tenho medo também. Só serra. Eu respeito. Sempre, no começo não, na verdade, no começo nem tanto, mas meu pai sempre me ensinou. Quando eu começou a me, meu pai começava a me ensinar, quando meu pai começou a me ensinar, meu pai sempre me ensinou, meu pai e os meus tios sempre me disseram uma coisa, sempre eles me ensinaram para respeitar a estrada. O segredo é você respeitar a estrada. A serra, que nem aqui, ó. Pra que eu vou correr mais? Pra que eu vou descer correndo? É, mesmo que eu tivesse que botar pressão, meu amigo, se deparou com serra, respeita ela. É 50, desce a 50. Na verdade, se é 50, desce a 40. Se é pra descer a 30, desce a 20.
Entendeu? Respeite, cara. Respeite, porque isso aqui mata. Isso aqui mata, cara. E não acabou a serra, tá? Aqui tem mais 8 quilômetros de serra ainda. Eu lembro uma época, um tempo, quando eu comecei a trabalhar. Hoje eu posso falar, né? Embora eu já disse em outros vídeos. Eu já disse em outros vídeos o que aconteceu. Eu descendo essa Serra de São Vicente aqui, eu trabalhava com um G400 da Marone. Era de alavanca ainda, né? Caminhão manual, em 2012. Comecei a descer aqui, descer. Meu. Quando eu fui olhar, olhei no espelho assim, a fumaça cobrindo. Aquela fumaceira, cara, sabe? Os caminhões aí estão vazios, tá? Porque eles estão descendo assim. Então, gente. A igrejinha ali, olha isso aí. Uma fumaceira, cara, cobrindo assim, ó. Meu, aquele dia não pegou fogo porque não sei como. Aí eu, eu consegui parar. Parei mais lá pra baixo. Aí os caras do Bitrem, os caras passando, olhando, deveriam ter pensado, mas que cabaço, filho da puta, esse aí, hein? Quase se matou aí. Deveriam ter pensado, deveriam ter dito isso, né? E com razão, não é verdade? Aí por quê? Por abusar, né, cara? Tava com o quê? Um 2012. Eu tava com um ano só de experiência na carreta. Só que aí foi um pouco de... como que eu posso dizer, gente? Foi... Você tá começando, você acha que você é o cara, né, meu? A gente acha que sabe tudo, né? Essa é a verdade. Acha que tem cara aí, tem... Molecada nova que pega caminhão, trabalha aí 3 meses, 6 meses, já acha que é o pica das galáxias. Eu posso dizer isso com propriedade, porque no começo eu fui assim. Eu fui assim, né? Porque Deus foi muito, como que eu posso dizer? Foi muito misericordioso comigo, muito paciente. Teve muita paciência para me proteger, né? Até eu ia aprendendo, amadurecendo. E hoje, né, graças a Deus aí, ter se tornado o profissional que eu me tornei, né? Então é complicado, não é fácil, né? Eu lembro uma vez que o meu tio, quando eu comecei a trabalhar na Marone, eu tinha 23 anos de idade. Comecei a viajar, o meu tio, o irmão do meu pai, que é um baita de um profissional, trabalhou muitos anos no ônibus rodoviário. Meu tio, ele trabalhou muito, trabalhou na Cometa, trabalhou na Andorinha, é um puta de um chofer, trabalhou com carreta também. Ali é um choferzão de mão cheia, né? Mas trabalhou na época do ouro, né? No final dos anos 90, começo dos anos 2000, foi nessa época aí que ele trabalhou. Aí ele uma vez ele falou pra mim assim, falou, Frilda, quando falou isso pra mim e mais pros meus outros tios e meu pai, né? Que tava começando a viajar, né? Aí ele falou assim, pô, quando o Frilda vai viajar, Jesus nem dorme. Ah, quando eu lembro disso. E ele ficava na cozinha assim, e ele gesticulava. É isso aí, galera. Agora estamos chegando no posto. Pessoal, irei finalizar essa parte da nossa viagem por aqui, tá bom? Amanhã, se Deus quiser,
Na hora que eu saí lá, aqui do lado do Marajó, para iniciar mais uma viagem, e se Deus quiser, eu quero registrar a chegada lá no Sinop, se assim Deus permitir, e é claro, se nada acontecer, tá bom? Amanhã, saindo cedo do Marajó, irei registrar minha saída do Marajó até a chegada no nosso amigo cliente, tá bom? É isso aí, tá? Um abraço a todos aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, fui galera, um abraço e tudo de bom.